Barbie, a rapariga estudiosa e bondosa. Capítulo 1. Ai, mãe, eu estou feliz por ter conseguido ganhar uma bolsa numa escola nova. Também sou nova nesta cidade, não é? Pois é, filha. E eu já tinha matriculado noutra escola, mas deram-te esta bolsa. É, eu gosto de ganhar bolsas de estudo. Eu vou dormir, filha. Vais dormir? Claro. Ok, boa noite. Boa noite. Ai, tomara que dê tudo certo nesta nova escola. Dizem que ela é muito grande e gira. Ai, só espero que seja mesmo e que os meninos desta escola gostem de mim. Porque nos outros anos tem sido algumas chatices e assim. E assim, coisas dessas, não é? Vou dormir. Dia seguinte. Pip, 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 pip. Pip, Acordei já. Vou vestir-me, malta, e vocês vão ver como é que eu vou ficar. Já volto. Esperemos que gostem. Me vesti. Também pus um bocadinho de batons nos brincos. Tenho estes sapatos que eu comprei no shopping. E a minha bolsa. Ok, boa noite. Tchauzinho. A igual a B vezes C. Bom dia. Bom dia, linda. Fica à vontade, senta, tá lugar aqui para ti. Ah, muito obrigado. Bom, turma, eu quero aqui que deem as boas-vindas à nossa nova aluna, Beatriz. Toda a gente chama-me Bia, tá bom? Bem-vinda, Bia! Esta menina é estranha demais. Ai, nem lhe vou dar boas-vindas. Lili, podem sair para o recreio. Olha aquela. Olá, meninas, tudo bem? Mas que estranho. Oi, Beatriz. O meu nome é Ken. Prazer, Ken. Aqui as pessoas são fixe? Sim, para mim são. Não é porque no ano passado não eram assim tão fixe para mim. Se não forem, eu mesmo posso ser. Obrigada. Era, Ken, vem conosco. Bom, turma, também vou falar-vos aqui um pouco sobre a matemática. A mais B, BA. E já agora, BA é mais L mais A, bala. Mas isto é no português. Agora vamos para a matemática. Na verdade, peço desculpa. Que fixe que é uma rapariga. Tenho outras ideias, Eva. Ai, que são. Já vou dizer. Continua. Não perder parte 2. Tchau, tchau.